Beijão. Caro Curu. Deixa eu ver, esse careca tá muito feio, tá, cara? Quê? Esse careca ali tá muito feio, tá, cara? Que caro? Ok, gente, a questão é o seguinte agora. Vocês já viram o que eu vou fazer pelo título e tal do vídeo? Pois é, hoje a vítima será o João. E ele foi escolhido da vez. Eu vou fazer ele de alvo e acertar tudo nele. Tudo, o quê? Troca, Helena. Oh my God, tchau. Beijo. está o único ali. O único eu preciso. A gente já quebrou muito ovo, né? Ai, que já sei qual vídeo que é hoje. Dia de atormentar João Vitor, né? É bom você ficar esperto. Cuidado que às vezes pode ter uma mira em você. Eu não tô entendendo. Ó, Zé. Bom, eu acho que eu entendi. Tem uma flecha ali, tá? Ok, é isso mesmo que eu preciso. Bom, a gente vai fazer o João Vitor de alvo hoje. Ah, entendi. Deu pra perceber. Mas só que eu vou ter que esperar um tempo, entendeu? Deixa eu esconder isso aqui, porque... Aqui é exagero, né? É um pouco, né? Eu vou acertar a bolinha lá. Pera aí. Ai, cadê a bolinha? Tá vendo a bolinha? Cadê? Finge que eu tô vendo, vai. Ai, caraca, bom mesmo, hein? A gente tem que pegar o João. Dessa vez vai ser diferente. Pode ser esse aqui, ó. Esse aqui era um slime. Acho que esse é um bicho aqui? Credo, é muito nojento. Coisa errada? Nossa, que bicho, que é estranho. Quem fica um vestido? Eu sou um artista, você sabe, né, João? Vem cá, Gabriel. Mostra aqui meu negócio de arte. Como pode analisar. O que você vai fazer? Não é? Gabriel, isso aí foi ideia sua. Foi tudo ideia sua. Não, não. Não dá pra fazer nada aqui. O que você tá fazendo, Matheus? Calma. O que você tá dizendo? Só as cosquinhas, você sabe que meu ponto fraco é a cosquinha? Ai, então você gosta de uma cosquinha, né? Não, sabe como? Você gosta, né, João? Eu não gosto não, exatamente por isso é o ponto fraco. Tudo bem, você vai saber o motivo disso aqui a qualquer instante, tá? O João, o cara, ele é muito bom, né? Ele é pacífico. Tô desenhando na cabeça dele e ele deixa tranquilo. Eu tô com tanta preguiça de... Ô, João, você não tá com o slime em cima do carpete, não, né? Ô, João, você não fez isso não, né, João? O quê? Você não acabou de estragar o carpete caro, não, né? Eu ainda pisei em cima, João. Você que pisou nele. Eu nem tô de Eu que pisei nele, mas eu tô gravando e não consegui ver. Uai, né? O trem tava aí, vocês botou aí e caiu de cima de mim aí. Ô, mas cagou, viu? Cagou o carpete. Cagou seu chinelo também. 50? Ah, pode jogar no lixo, mano. Você tá me devendo também, 25 cada um. Ah, não, o que você fez aqui? Alguém pegou um espelho, pelo amor de Deus. Pera, eu vou te mostrar aqui que eu fiz. Meu Deus. Vai. Você vai entender por quê. Mas tá vesgo, hein? Eu sou ruim, pô. Tá com o pegado. Isso é certo, agora que foi. E ele continua no mesmo lugar, tem coragem de sair. Ele é preguiça até de sair do lugar, velho.
quem que é isso aqui? Nunca tinha visto isso aqui, não? Isso aí é de gravação. Mas de onde saiu isso? Mágica. Até horrível, até horrível. Sem coisa. Oi! Tem vergonha disso não? Nossa, mano. Nossa, sangrando mesmo, Matheus. Pois é, o João, o problema é que ele sabe o que é o ar, né? É, o cara não sabe o que é o ar. Nossa, nossa. O cara não sabe o que é ar, hein? Ai, meu Deus do céu! Nossa, você é um horroroso ator. Agora você abre isso aí! Abre isso aí! Ô, Bocó. Tem uma mira. Ô, João! Oi! Vem cá brincar com o balão no cê! Vem cá brincar com o balão no cê! O quê? Vai brincar com o balão em mim? Claro que não! Nossa! Caiu que nem uma pedra! Foi pesado? Pesado, caiu que nem uma pedra! Esse aí caiu que nem água! Não, ele fica parado ali, o cara com o balão na mão! O João é um cara muito peculiar, né, velho? Mentira. Adeus. Vai embora, João. Vai, João. Tchau. Você gravou aqui, né? Ô, João, o portão tá aberto sim, Zé. Olha aí. Tá aberto, dá pra ver daqui. Pronto. Ia dar sequinho, ia ter ido pra lá. Vou perguntar, a intenção é me molhar aqui? É. Mas não deu não. Não vai lá. Falei, Wes, ali, ó. Deu errado. Saco. É pra ser ou tá difícil? Tá difícil aí, cara? Tá. Mas o que era isso que tinha na sua cabeça aí? Boa, João! É isso, cara. Tamo junto, viu? Obrigado pela sua colaboração. Você é um cara esplêndido. E você? Deixa o like, você viu o pior. Like we always do. This girl caught my eye, said, how do you do? She said, I am not interested, thank you. Then she left the room. Bartender. I'll have the usual. Give me the usual. I'll take the usual. Que cara é essa, Matheus? Que isso? Né? Olha a cara dele.